Vale a pena jogar One Piece Card Game? Olha, no vídeo de hoje eu vou trazer aqui a minha experiência, tá, com esse jogo que foi lançado recentemente aí na história dos jogos, né? Acredito que acho que ano passado ou ano retrasado que saiu esse jogo lá no Japão, como de costume, já está um pouquinho à frente em questão a coleções, mas eu acredito que no Brasil as lojas estão começando a trabalhar cada vez mais com esse card game e começando a ter mais produtos. Eu, por exemplo, peguei esses dois decks iniciais, tá? É o primeiro e o segundo. Se eu não me engano, ao todo 2 já tem 10. São dois decks já antigos. São, são os dois primeiros a serem lançados do jogo, né? Eu peguei lá na Epic Game, parceira aqui do canal, que não só, tá trabalhando com os decks selados, né? Pré-montados, com as cartas avulsas e também com torneios toda sexta-feira. Então, graças a eles, eu estou podendo produzir esse conteúdo. É um jogo que me interessou bastante, me chamou a atenção, primeiro porque eu sou muito fã de card games no geral. Então, qualquer card game novo sempre me chama a atenção, sempre vou querer dar uma olhada. E esse jogo me chamou a atenção por ser é, por ser um jogo de um anime que é, cara, muito famoso E que eu estou começando a assistir recentemente é, é, Estou começando a assistir agora, né? Recentemente eu comecei Estou ainda ali no capítulo 30 e pouco Então ainda está demorando um pouquinho para engatar o jogo para mim O jogo não, o, o anime para mim Mas o jogo em si eu gostei bastante, tá? Eu queria agradecer muito a Elo Produtora de conteúdo aí também, de One Piece, de Magic the Gathering, lá no Instagram. Vou deixar aí o link pro Instagram dela na descrição do canal. Queria muito agradecer ela por ter me ensinado ou aprendi a jogar One Piece algumas semanas atrás. Só joguei uma vez e já peguei esses decks porque gostei muito. Eu joguei com o deck do Luffy, tá? Que é um deck que, para quem tá acostumado com card game, manja um pouco, joga médico ou algum outro card game, ele tem um aspecto muito agressivo, que a gente poderia chamar de agro e eu acabei pegando o um segundo deck para poder jogar junto que é o deck do worst generation né esse camaradinha aqui o deck verde porque é um deck que eu pesquisando na internet percebi que é um deck que pode inclusive talvez até combinar algumas coisas das cartas entre eles dependendo do líder que a gente jogar já vou explicar direitinho as cartas e tal o que faz é... e também pode ser um deck que não é muito complexo muito difícil de se jogar e eu queria muito isso, Principalmente porque eu quero ensinar o jogo para amigos e amigas e ver se a galera entra aqui nesse jogo comigo também. Se você é, né, é, costuma me assistir, segue esse canal é do mundo do Magic ou do mundo de outros card games e está curioso sobre a minha opinião sobre esse esse card game e gostaria de ver mais vídeos aqui no canal, eu já peço já desde já assim no começo do vídeo para deixar o likezinho aí e se inscrever para eu saber One Piece interessa ao meu público, ao público que já consome meu conteúdo. E se você é público de One Piece, de repente, ah, beleza, esse, esse vídeo é para iniciantes, eu já não sou iniciante, já tô no, no, no One Piece há mais tempo e tal, ele vai falar coisas básicas, sim, eu vou falar coisas muito, muito básicas a mim, a, aqui, né, mas eu gostaria muito que vocês também deixassem um like, também se inscrevessem, talvez deixasse algum comentário. Porque eu quero, obviamente, trazer mais vídeos e eu acho que quanto maior a comunidade produzindo conteúdo sobre um jogo, principalmente jogos de nichos, né, que são os card games, eu acho que melhor pro jogo, né. Então eu vou começar a abrir aqui, né, esse, esse primeiro, primeiro deck. Enquanto eu falo assim, é, eu tive essa experiência de jogar One Piece semana retrasada, né, acho que faz, faz duas semanas já que eu joguei lá na Epic. Eu queria muito abrir essa caixa. Sem, sem danificar ela. Mas eu acho que eu não vou ter como. Essa aqui eu acho que eu vou acabar danificando. Não, consegui! Meu Deus! Aqui, ó. Ela vem com, com um, um adesivo aqui do lado que eu tinha aberto previamente para facilitar. E depois ela abre aqui por cima, ó, tá vendo? Num encaixe que é bem, bem feitinho, né? Foi difícil de abrir. Mas deu pra abrir sem danificar muito aqui, sem ter que rasgar a carta, a caixa. Até porque isso aqui parece um mangá de lado. Então eu vou deixar ali atrás depois na minha. É, ali no meu cenário, né? Então a gente tira aqui o a caixinha do, do One Piece, né? Do, do, de, do deck. É um deck pronto, a gente vê aqui atrás, né? Que vem a lista das cartas dos decks. E o que é legal é que várias cartas desse deck jogam hoje no competitivo. O que me pareceu fazendo pesquisa na internet, e se você já manja do jogo, deixa nos comentários para saber se a minha impressão está certa ou não. É que você, começando pelos pré-montados, você consegue dar alguns upgrades neles. Tem gente que diz que se você comprar dois decks desses, você junta e faz um melhor. Tem gente que diz que se você pegar um outro líder e juntar algumas peças de alguns é, pré-montados, você também consegue montar um deck legal. É, tem algumas versões de cartas que são bem caras. É, eu tô muito interessado em trazer unboxing aqui Então é outra coisa que se você quiser ver nesse canal Deixa nos comentários para eu poder falar com o pessoal lá da Epic Pra gente trazer unboxing de, de One Piece aqui no canal Mas aqui, ó, cada caixa atrás vem com as exatamente quais cartas vêm no deck, né? E todos os decks eles vêm aí com 50 cartas, né? Que é um deck pronto para jogar é, E uh, a carta do líder e a carta dos dons, né? E o play sheet que é... Em tese, seria o playmatzinho. Que isso aqui, né, poxa? É, aqui, ó, vem o, o folheto explicando como joga. Cara, o jogo ele é explicado em um folheto. É isso, sabe? Isso aqui é o folheto explicando o jogo. Pra vocês verem como o jogo é simples a mecânica do jogo de batalha etc é muito simples tá os passos são muito simples obviamente que o que vai adicionando complexidade é a habilidade de cada carta em si né isso que vai adicionando e aqui a gente tem meio que a folha é uma folha gente de papel bem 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 qualquer coisa assim né não é nada super né bem feito mas é uma folha de papel que pelo menos te ajuda a entender o campo de jogo né então, carta do líder, carta de stage, deck, o trash, a, a área de custo, o deck de dom e a vida. Já vou explicar o que é cada coisa, inclusive vou até deixar isso aqui na mesa para mostrar. Então aqui, ó, tem nosso deckzinho, ele vem, ó, bem bonitinho, então, pô, cara, não sei se isso aqui é um desperdício à toa de embalagem, mas vem bonitinho. Aqui ele, diferente do Magic, ele não vem todo no plástico, vem só nesse, nesse coisinha aqui no meio, tá vendo? Enfim, se a câmera quiser focar, né? Pronto, focou. E aí a gente vai tirar o deck aqui, beleza? Vou... Beleza. Saiu a primeira e a última carta. Uma coisa que já dá para perceber, por exemplo, ó, a gente vai ter aqui no início as cartas de dom, tá? E aí, o que são essas cartas de dom? E aí a gente pode perceber que as costas das cartas do One Piece elas têm cores diferentes. Então, por exemplo, essas são as cartas de dom. Esse é o líder vermelho e as cartas do seu deck vão ser azuis. Isso aqui já me deu uma vontade enorme de comprar um shield, né? Esses plásticos que protegem, transparente, só para poder ficar vendo as costas das cartas que eu achei muito legal. Obviamente você pode protegê-las com shields de cores diferentes. Aqui, ó: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Todos os baralhos pré-montados vão vir 10 cartas dessa. Essa carta ela fica fora do seu deck, ela vai ficar na sua, no seu deck de dom. E basicamente esse daqui é o recurso que a gente vai usar. Para é, conjurar nossas mágicas, né? Para poder fazer. É, é, é como se fosse a mana. Não só para fazer as mágicas, mas também as habilidades. Então, uma mecânica muito diferente, por exemplo, do Magic. A galera que joga Magic aí vai saber. É Não existe o famoso RNG de terrenos, né? Então, o dom aqui vai ser o nosso recurso, ele vai ficar aqui na área de dom, beleza? E aí, todo turno, a gente vai pegar uma X quantidade de dom, botar aqui na mesa. Eu não vou entrar em minúcias, em detalhes de gameplay, por quê? Porque eu quero fazer um outro vídeo explicando o gameplay do jogo. Se você tiver interesse nessa gameplay, deixa nos comentários para fazer, para saber. Por favor, Thiago traz a gameplay desse de, desse jogo que eu quero muito ver e aí de repente eu faço uma gameplay entre o deck verde e o deck vermelho, beleza? Inicial. A gente vem aqui, cara, começando pelo nosso líder, Monkey D. Luffy, tá? Eu ainda não cheguei no estágio do anime em que o Luffy tá fodão desse jeito, né, com essa barriguinha trincada, não sei o que aconteceu para ele ter essa cicatriz gigantesca na barriga, não me contem, não quero spoiler, tá, é, mas ele tá bem brabo aqui, né, e, cara, vocês veem aqui, primeira diferença, são, é as costas dele, né, então aqui ele é uma carta vermelha nas costas, aqui ele vem escrito líder, né, aqui o nome da carta, e embaixo o tipo, né? Ele é Supernova e hat e Straw Hat Crew, né? Bando do Chapéu de Palha. E aqui nesse cantinho, gente, é o pulo do gato, ó. o jogo ele possui seis cores. Isso aí ele tem uma, uma pegada que, né, dá para comparar, entre aspas, aí com Magic, que tem cinco cores, talvez com o Pokémon, que tem as energias. Eu não sei quantas energias tem exatamente hoje em Pokémon, mas enfim, tem bastante energia também, né? E, ó, e obviamente, é, é, essas cores são o que vão definir o arquétipo do deck. Só que. Co parecido com o que é o Commander para a galera que manja de Magic, né, galera que não manja vai vai entender o que eu vou falar. Parecido com o Commander, o seu deck tem que respeitar a cor do seu líder. Então, seu líder vai ficar aqui na área de líder. É sempre, né, sempre o, o, você vai começar o jogo com o líder na área de líder e aí a gente vai ter aqui onde você vai botar os seus personagens aqui o stage e aqui o custo onde você vai jogar os dons e aí vem os seus personagens né que são os characters Aqui a gente vai ter um Luffy, por exemplo. É, é o mesmo nome, vocês veem que é o mesmo nome. Monk de Luffy, ele é Monk de Luffy também. E a gente vai ter isso muito parecido, né? Vão ter várias cartas com o mesmo nome. Só que às vezes eles, vai, vão, eles vão ter cor diferente, vão ter custo diferente, vão, vão ter o um poder diferente, vão ter várias coisas diferentes. Mas o nome vai, vai ser o mesmo. Então a gente vai ter o um nome aqui. Vamos ter as habilidades aqui, tá vendo? Rush, Dom vezes 2, que é a quantidade de Dom que a gente precisa usar para ativar essa habilidade. Aqui o custo dele, né? A quantidade de Dom que ele custa. E olha essa carta aqui, gente, ó. Isso aqui é uma carta que vem no deck pré-montado. É uma carta boa, uma carta bem legal. Inclusive, eu vi em alguns canais que dizem que pra... é, só vem duas nesse deck, né? Então, se você pegar dois decks desse e botar quatro desse cara no deck, ele é... fica um deck um pouco mais é... É, consistente, né? Então, nós temos esses dois carinhas aqui, Foio. E aí, a gente vai ter mais dois carinhas extras aqui. O Roronoa Zorro. Roronoa Zorro. Eu... eu... Eu preciso entender, ainda não consigo entender qual é a vibe de lutar com uma espada na boca. Mas eu, eu não dei spoiler, eu sei que um dia eu vou entender, tá? Um dia eu vou entender. Então ele tem aqui, ó, tá vendo? Seu custo. Seu poder aqui, o nome, o tipo, né? Character. Aqui também, da onde que ele é, né? Supernova Straw, a cor dele. E aqui também, as habilidades dele, né? Então, bem legal. Acho que vem dois desse também, né? Lá. Vem dois. Então, normalmente, essas cartas que são foil, né? As cartas que brilham, é porque são as melhores cartas. E aí, vem o deck como um todo, né? O Zop, né? O Sop, o Sop, o Zop, né? Narigudo, custo 2, dois, dois mil de poder. E aí, a gente vai ter uh, quatro dele, por exemplo. Vamos ter... 4 do Karu, né, não sei que personagem é esse ainda, nós temos o 4 do Sanji, Sanji é um personagem que eu acabei de conhecer, né, né? no arco agora do Baratier, acabei de, acabei de terminar o arco do Baratier, bem no comecinho, né, galera aí que já assistiu, tá ligado, o Jinbe, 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 não sei o nome direito de todo mundo, tá gente, então a gente vai ter aqui, é isso, o que nós temos aqui, né, a Nami, né, enfim, tem que ter, tem que ter um negócio, tem que ter uma waifu, né, para nerdolada ficar feliz a Nico Robin é e a é... enfim eu não vou falar o nome de todas as cartas eu só quero procurar uma aqui que é para explicar o que que é bem esses são os personagens os characters e aí, nós vamos ter os eventos, né? Isso aqui é um evento, tá vendo? Custo 1. Um, e aí, ó, é, até um, até um é, líder ou personagem ganha mais 3 mil de poder. Vou explicar basicamente o que, que é isso, tá? Então esse evento é um evento que você, por exemplo, pode jogar no turno do seu oponente. Normalmente o jogo ele é todo jogado no seu turno. Você vai poder fazer pouquíssimas interações no turno dos seus oponentes. Os eventos são uma dessas interações, tá vendo? Uma dessas poucas interações que você pode fazer. Nesse deck aqui a gente tem dois, 4, 6 eventos e vamos ter dois stages. Stages é uma permanente, é uma permanente que pode ficar em campo, mas só se você comprar ela, você não começa o jogo com ela em campo, tá? Se você comprar, você pode fazer e ela tem uma habilidade, normalmente elas têm habilidades ativadas, né? É, que você pode fazer todo o turno, tá? É muito parecido, uma coisa muito parecida com Magic, ela fica aqui. Uma coisa muito parecida com Magic, que normalmente para você ativar habilidades ou atacar ou fazer essas coisas, você tem que virar. Você vira a sua criatura, o personagem, você vira o dom para fazer as coisas. Então isso é muito parecido com Magic. E basicamente, olha, olha, olha as fases do jogo, né? Refresh Phase é a fase que você desvira todos os seus personagens, né? Vamos supor aqui, tem refresh phase, desvirou todos os personagens, desvirou todas as os dons. É, eu não sei como fala isso no Pokémon, no Yu-Gi-Oh, mas no Magic a gente chama de upkeep, né? É fase de manutenção. E a gente vem para draw phase. Então a gente vai lá, nós temos aqui o nosso deckzinho, a gente vai comprar uma carta do nosso deck. Pô, Tem lá o bonitão o Brook. E aí, Vem a dom phase, né? Todo turno a gente vai sempre pegar dois é, é, dons aqui e botar na mesa. Exceto no primeiro turno, quem começa só pega um dom. E aí main phase. Aí a main phase, galera, é, é o pulo do gato. É onde você pode virar... O seu líder para atacar, virar seu personagem para atacar. Você pode bater no líder do oponente, você pode atacar um personagem do oponente se ele tiver virado. Você pode ativar seu stage, você pode fazer habilidade, você pode jogar um, um bicho seu da mão e botar aqui. Então assim, só que, ah, Thiago, tem tudo uma ordem. Não, eu posso chegar e falar assim, ó. Ó, vamos lá. Estou atacando o seu líder com o Luffy aqui. Beleza. Aí o cara, ah, beleza. Né, Perdi, não sei o que. Aí, beleza. Agora eu tô. Eu tô é, é, pagando dois, tô fazendo aqui esse cara aqui. Ah, beleza, fez? Tá, então agora eu tô atacando de novo. Só que com esse cara aqui. Aí, tá, beleza, atacou. Ah, agora eu vou fazer uma habilidade aqui XY pra fazer não sei o que lá. Entendeu? Então, tipo assim, a main fez ali, a fase principal, você pode fazer de várias formas que você quiser. De várias formas que você quiser. E, Tiago? Como que ganha o jogo ou como perde o jogo. E aí é uma coisa muito parecida com Pokémon. Né? Pelo menos, né? Me, me lembra muito Pokémon. E também, obviamente, para quem tá jogando Digimon aí, que também é da Bandai, eu tive uma aulinha de Digimon na semana passada, né? Não joguei o jogo, só tive uma aula é, pra entender um pouco da mecânica, curti bastante. Porém, achei muito complexa, muito mais complexa do que One Piece, mas eu curti. Talvez a gente traga Digimon aqui no futuro. É, a gente vai, no começo do jogo, ter ali a nossa vida. No Pokémon, se eu não me engano, acho que chama de Prize. São cinco vidas, né? Então você vai botar cinco cartas que você não vai ver, você vai embaralhar e vai botar cinco cartas ali no seu. No, na sua vida, então toda vez que, por exemplo, algum personagem dá um dano maior do que o meu, então aqui eu tenho 5 mil de poder, certo? E aí é igual o Super Trunfo, 5 mil de poder, se algum personagem do outro lado vem, esse aqui, por exemplo, tem 6 mil, se o meu oponente me ataca com esse Luffy de 6 mil no meu Luffy de 5 mil, o meu Luffy, ele vai mais se dano e eu vou perder uma vida. E o que acontece com a vida? A vida você vai pegar sempre a de cima e botar na sua mão. Entendeu? Você pega a vida e bota na sua mão. É um recurso que ajuda, por exemplo, quem tá atrás no jogo. Então se você tá apanhando muito no jogo, se você tá recebendo muita porrada do seu oponente, tá botando muita coisa na mesa. O, no ruim, no ruim, pelo menos esse, essa vantagem de carta você vai ter todo turno. Todo turno não. Você pode, obviamente, perder mais de uma vida por turno, né? Então, sei lá, vamos supor que o seu oponente tirou três, três vidas nesse turno. Você tá com duas vidas só. Então tá perigoso, tá perto de morrer. Mas você tem três cartas a mais na mão para trabalhar o seu jogo, né? E, e uma coisa muito legal também, que é: quando você fica sem vida, você não morre instantaneamente, tá? Você só morre e só perde. Quando um oponente atacar o seu personagem, ganhar essa batalha contra o seu líder e aí você não tem mais vida. Então, se você não tem mais carta para comprar na vida, aí você perde. E, comum também do Magic, acho que comum de muitos jogos também, se você ficar sem cartas no seu baralho, no seu Grimório, se você comprar todas as cartas, você também perde. Perde o jogo. Sei que tem algumas regras aí que burlam isso. Todo jogo tem as suas regras básicas e as regras que burlam as regras básicas, mas basicamente esse é um jogo, tá vendo? Não é um jogo complexo de você entender ele no geral. Principalmente se você já tem uma base de card game, beleza? Então, é. é só, só lembrando, né? Você só perde vida quando ataca o seu líder. Então, a, você pode atacar. É, Personagem do seu oponente, você pode não atacar, não fazer nada, mas para você ganhar o jogo, basicamente você tem que atacar o líder do seu oponente e fazer ele, ele perder as cinco vidas e depois perder é, perder mais uma batalha sem ter nenhuma vida ali, né? No, no Prize, ou enfim, ali naquele recurso. É isso, gente. Basicamente o jogo é isso. Eu tô muito animado. Eu tô pensando. É, o que eu tô querendo agora, nesse momento, é pegar esses dois decks, ensinar pro máximo de gente que eu conseguir ensinar, né, esse jogo e depois começar a frequentar os os, os semanais de One Piece lá na Epic que tá acontecendo toda sexta-feira. Então, se você é de São Paulo, se você tem um acesso tranquilo para ir lá na Liberdade, toda sexta-feira, a partir das 7 horas da noite, eles estão fazendo campeonato lá de One Piece. Se você não é de São Paulo, né? Mas quer entrar no jogo, entrar de cabeça, gente, esses decks aqui, eles estão custando hoje é, em média ali de cento e pouquinho, 110 reais até 150, 160. Depende do deck, né? Obviamente, depende do deck que é mais. É, é, Demanda mais, mais pedido, ou às vezes os decks mais novos também são um pouco os um mais caros. Só que pesquisando aí, cara, eu vi que a Epic tá com os preços bem bem bons aí em relação ao mercado. Então, se vocês comprarem esses decks de One Piece lá na Epic, deixa aí no site um comentário no seu pedido dizendo que vocês compraram, que vocês foram influenciados aí por mim, pelo Diário Planinalta. Quem sabe eles não mandam um brindezinho para vocês aí, né? É... E quem sabe eles também não começam aí a fomentar cada vez mais o jogo, a, enfim, mandar mais material pra gente poder produzir conteúdo. Eu tô bastante animado e espero que a resposta desse vídeo seja bem positiva para poder trazer mais. Inclusive, eu não vou abrir esse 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 deck agora na live, se vocês quiserem que eu faça um reviewzinho desse deck, um unboxing desse deck em outro vídeo, deixa nos comentários, beleza? É isso, pessoal. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Deixa o likezinho aí, se inscrevam no canal e deixem nos comentários o que mais vocês querem ver de One Piece aqui, beleza? Vou ficando por aqui. Um beijo no seu coração e até a próxima. Valeu.